pessoal, bom dia! Bom dia a todos aí. Que nosso bom Deus abençoe aí o dia de cada um de nós. Estamos nós aí partindo para mais um compromisso. Saindo aqui da GAN Transportes. Falou, meu irmão. Fica com Deus aí, obrigado. Deus abençoe o seu trabalho aí. É isso aí. Muito cuidado aqui para sair, porque sai carro aqui, ó. É bem na esquina. Sai carro aqui do lado esquerdo, vem carro do lado direito, vem carro de tudo que é lugar aqui. Então eu não tenho a visão ali do lado direito, eu saio devagarzinho. Se vier alguém, o cara vai dar uma buzinadinha, mas pelo menos dá tempo evitar, né? Então sai devagarzinho. Muitos de vocês aí já viram essa saída aqui. Vamos lá, mas agora estamos nós aí partindo a um compromisso mais cumprido, viu? Estamos testando o caminhão também. O caminhão ficou essa semana aí toda em manutenção, arrumando. Deixa eu ver se eu consigo limpar isso aqui. Aquele problema que vocês acompanharam comigo aí lá no Nordeste, caminhão parando e tal. Foi mexido as unidades. A CPFL tá aí, já caçando alguém pra cortar a luz, ó. Será, meu Deus? Domingão, hein? Mas de domingo, cortar a luz de domingo é sacanagem, né? Tomara que não. É sacanagem. Mas vamos voltar ao assunto aqui. O caminhão tava arrumando, resolvendo aquele probleminha. Foi mexido nas unidades e na bomba de alta pressão. Então, pedi a Deus aí que resolveu o problema, né? A primeira viagem é hoje. A gente levou ele ali para o rapaz passar o aparelho. Aí tinha verificado umas coisinhas lá, deu um aperto aqui, outro aperto ali. E o caminhão saiu para viajar ali em... foi ali em Olímpia, né? Carregar ali pertinho. Enquanto eu tava naquela viagem lá com a estradinha, que é o vídeo anterior aí. Vídeozinho curtinho que eu fiz aí lá com a estradinha. E aí eu cheguei. O rapaz chegou, deu problema com ele na estrada. Aquele mesmo problema, ficou mais grave ainda, né? Mais sério. E aí levou pra fazer as unidades. Quando eu cheguei de viagem, eu levei o caminhão lá na oficina pra verificar novamente. Aí ficou constatado que era isso aí. O pessoal mexeu, né? Ficou uns 2 ou 3 dias lá. Era pra não ter carregado até na quinta-feira. O caminhão não ficou pronto. Ficou pronto só na sexta. Eu acabei carregando ontem no sábado. Hoje é domingo, dia 5/12. E aí nós carregamos ali. Vamos acelerar aqui. Primeira entrega nossa vai sendo ali no Guaraí, Tocantins, Guaraí. Por que que ele retornou ali, ó? Que é a Avenida Brasil, né? Pra quem não viu os vídeos anteriores aí, Avenida Brasil aqui, Ribeirão Preto. Logo ali adiante ali já está a rodovia Anhanguera, SP-330, e nós vamos pegar ela ali sentido Uberaba. Vamos arrochar aí para daqui em Guaraí. Minha primeira entrega tá dando 1.500 e poucos quilômetros, quase 1.600. Aí nós vamos ver se eu consigo rodar uns 1.000 km hoje. Deus abençoar aí, vai dar tudo certo. Vai dar uns 1.000 hoje. Amanhã uns 500, aí eu chego. 500 e pouco. Vou ver o que eu consigo rodar hoje aí. Mas meu intuito é chegar amanhã, segunda-feira, lá para descarregar. Se der certo, bem, se não der certo, a gente descarrega na terça, não tem problema, porque estrada é meio complicado. Pra mim ter saído, na verdade, era ontem pra essa viagem aqui. Caía mais tranquilo, mais sossegado. Aí hoje à noite eu chegava lá no Guaraí. Ontem era que eu carreguei, eu terminei de carregar, era 10h30. Era pra mim ter ido. Mas é... não é uma carga de urgência. Não é urgente essa entrega.
E eu sempre que for possível, eu opto por ficar mais tempo possível em casa. Eu sempre opto por ficar mais tempo possível que eu puder em casa. E assim eu fiz, né? A vizinha. E tem gente que não tem noção nenhuma. O rapaz da pista estava atrás aqui, eu já dando seta para sair para a pista, ele jogou e ia vir um caminhão lá atrás. Quase que ele joga na frente do outro caminhão. Bom, mas é isso, pessoal. Pedir a Deus aí que. Aí que bonito. Eita, pô, bonito o popão ali no quarto eixo. Pedir a Deus aí que abençoe nossa viagem. Proteja todos que estão à nossa volta. Proteja todos que estão vendo esse vídeo. Todos, sem exceção, tá bom? Sempre agradecer a Deus aí, nunca questionar. Trabalhar com felicidade, com ânimo, tratar bem as pessoas, que no final dá tudo certo. Agora vamos lá. Vamos testar a ferramenta aqui se ficou boa. Segundo o patrão, é pra ficar tinindo. Eu senti meio preso ainda, mas ele falou que não tem nada a ver. Vamos ver. Deus abençoe que vai dar certo. Falou, pessoal? Fica todo mundo com Deus aí. Se inscreva no canal, deixa seu like pra nós aí, tá bom? E acompanha aí que vai ter muito vídeo bacana aí agora nessa viagem. É uma viagem aí que vai beirar aí os 6 mil quilômetros rodado. É, mais ou menos isso, porque é 3 mil só pra ir, 3 mil pra voltar e mais as procuradas ali de cliente, né? Então eu acho que vai dar mais de 6 mil quilômetros. Vamos ver. A última que eu fiz lá pra Mossoró deu 6.200, parece. Eu até tirei uma foto. Mas eu tô com problema aí de monetização nos vídeos aí, por causa de direitos autorais, eu tive que apagar um bocado de vídeo. Mas tá bom. Esse é assunto pra outra hora. Valeu, gente! Fica todo mundo com Deus aí, viu? Fica com a imagem do grau aí, ó. Olha o grau aí. Pessoal é bom, mas as coisas aí costumam ser caras, hein? Você já deve ter ouvido falar por aí, né? Fica todo mundo com Deus. Forte abraço e tudo de bom!